Olá, crianças, tudo bem? Retornamos agora para a nossa segunda aula de língua portuguesa de hoje, comigo, professora Sara, aula do terceiro ano do ensino fundamental. E nessa aula nós vamos fazer uma revisão das habilidades que nós adquirimos durante esta semana. E as habilidades que nós iremos revisar na aula de hoje será identificar a finalidade de textos de diferentes gêneros, estabelecer a relação causa-consequência entre as partes e elementos de um texto e também reconhecer os elementos coesivos, como pronomes pessoais, do caso reto, identificando repetições ou substituições que contribuem para a compreensão textual. E vamos começar fazendo aquele lembrete sobre o nosso projeto de fluência. Lembrando, hoje é o quarto dia. No quarto dia nós temos a leitura cronometrada. Então, ao final da aula, você vai ler o nosso texto da semana do projeto de fluência e vai contar o tempo que você precisou para realizar essa leitura. Nosso texto do projeto de fluência desta semana é A Bailarina, tá bom? Vamos começar com o nosso momento da leitura, que é aquela leitura deleite, leitura prazerosa, que é apenas para a gente aproveitar o momento e relaxar. Dá início à nossa aula. Eu vou falar para vocês sobre a história de um cabo de vassoura que tinha memórias. Já que a gente está falando sobre relato pessoal, trouxe esse texto aqui para vocês, que o título dele é Memórias de um Cabo de Vassoura. Ele é um livro de Orígenes Lessa, tá bom? Então vamos fazer a leitura desse texto junto comigo? Memórias de um Cabo de Vassoura. Já fui cabo de vassoura, sou cavalo de pau. Estive quase a ser lenha, ou lixo, que ainda é mais triste. Sem falar no meu passado mais antigo, de quando fui árvore. Vida incerta é a de madeira, explorada e escravizada pelo bicho homem. Onde estivermos nós, subindo em árvore, com tronco, folha e ramos vários, lá chega o homem. E quando o homem chega, quase sempre dá galho. Feliz é a planta ou a árvore carregada de frutos ou flores. Em geral é poupada, embora roubada nas flores e frutos. Mas nos outros casos, machado e fogo os perseguem. E nada podemos fazer. O bicho homem, que se intitula vaidoso, de Homo sapiens, palavra de uma língua esquecida, cuja tradução é cara sabido, é orgulhoso, convencido e muitas vezes cruel. Eu queria chamar um pouquinho a atenção de vocês para falar sobre esse texto. Eu sei que era só a leitura de leite para a gente relaxar e curtir o momento, mas relembrar, esse texto ele fala sobre o que o homem vem fazendo com o meio ambiente. Ele vem o quê? Destruindo, desmatando, fala muito sobre o uso do machado para cortar as árvores e sobre o fogo, as queimadas. E a gente tem que cuidar das nossas florestas, das nossas matas, porque o meio ambiente é aquilo de mais valioso que nós temos. E nós precisamos cuidar das nossas árvores, porque elas são muito preciosas para nós, para todos, né? A nossa biodiversidade, as nossas árvores, elas estão sendo destruídas e desmatadas apenas com um objetivo financeiro. Depois que elas acabarem, o que faremos? Então, a consciência de que o meio ambiente é muito mais importante do que qualquer dinheiro. Vamos lá, então, fazer a leitura do nosso texto do gênero. E o nosso texto do gênero do momento, ele vai falar sobre uma menina. E essa menina, ela gostava de escrever cartinhas para uma amiga que morava pertinho da casa dela. E ela inventou
correio próprio com essa amiga. Vamos conhecer a história dessa menina? Hoje ela já é adulta, mas quando ela era criança, foi uma forma que ela teve para se comunicar melhor com a amiga que morava no mesmo lugar que ela. O título do nosso texto é Amizade de Infância. Amizade de Infância. Morava no mesmo conjunto habitacional que uma amiga, as duas no segundo andar. Nossas casas são separadas por apenas duas portas. Éramos tão pequenas, nessa época não tínhamos telefone. Então, um dia resolvemos fazer nosso próprio correio. Pensamos em esticar uma corda da minha varanda até a dela. Foi uma tarefa difícil, mas no fim conseguimos. Passamos a colocar recados numa ponta da corda e eles deslizavam de uma até a outra. Foi muito divertido. Ficávamos muito felizes e todas as tardes trocávamos cartas. Às vezes eu adorava. Ia para a varanda e via que tinha chegado mais um recado. Oh, perdão, crianças. Às vezes eu acordava, ia para a varanda e via que tinha chegado mais um recado. Bom dia! Como tenho saudades dessa época. Esse texto ele foi adaptado e ele é de uma autora ou de um autor desconhecido. Está disponível no site incrível.clube Inspiração Histórias. Histórias fofas da infância que dá vontade de voltar no tempo. E agora nós vamos para aquele momento que a gente tem depois de fazer a leitura do texto do gênero, que é um momento em que a gente conversa sobre o texto. Nessa conversa que nós teremos sobre o texto, eu tenho umas perguntinhas para fazer para você. A primeira pergunta que eu tenho é sobre o fato que a narradora fala. Sobre que fato a narradora fala? Qual é o acontecimento que ela relata nesse fato, nesse texto? Ela vai relatar sobre uma situação da infância dela. Ela relata sobre uma amizade que ela tinha, em que a amiga morava próximo, ao lado, e que elas fizeram o quê? Um correio próprio. Nesse correio próprio, elas colocavam cartinhas às tardes e numa cordinha, né, que elas colocavam de uma ponta para a outra, uma cartinha escorregava até a outra ponta. Se comunicavam todas as tardes. Por que que elas fizeram isso? Vamos já ver aqui na próxima pergunta, nas próximas perguntas. E qual é o sentimento que a autora, que a narradora demonstra quando ela relata esse fato? O que que a gente consegue perceber que ela demonstra quando ela está relatando o fato desses acontecimentos da infância dela? Ela demonstra uma alegria quando ela está contando os fatos, saudade, felicidade. Ela fala muito, né, sobre essa questão da amizade que ela sente por essa outra criança que morava no mesmo prédio. E aí, lá no finalzinho do texto, ela relembra que tinha muitas saudades desse tempo. Ela demonstra que se sentiu muito feliz naquele período e que é uma lembrança muito boa que ela guarda com muitas saudades no seu coração, no seu pensamento. Como ela e a amiga se comunicavam? Bom, naquele tempo não tinha telefone, elas não tinham telefone. O que que elas decidiram fazer? O próprio correio. Então elas esticaram cordinhas de uma varanda para outra e todas as tardes elas colocavam o quê? Cartinhas. As cartinhas elas deslizavam de uma cordinha, de uma ponta da cordinha para outra e era assim que elas se comunicavam. E qual era o horário dessas cartinhas? Era no horário da tarde.
Ela fala lá no texto, bem claro. Todas as tardes elas trocavam cartinhas, mas ela também diz que às vezes ela acordava e tinha chegado um novo recado, que era a mensagem de bom dia. Elas se comunicavam também em outros horários, mas principalmente o horário definido era no horário da tarde, certo? Então, esse texto relata sobre a memória dessa menina na época, né, dessa mulher que na época era uma criança, que morava no mesmo prédio, no mesmo lugar que uma amiga e que a casa das duas era separada apenas por duas portas e que elas resolveram elaborar um plano que deu certo para se comunicarem com mais frequência e de uma maneira mais divertida. Bom, vamos então agora falar um pouquinho sobre esse texto. Nós vamos falar um pouco sobre a finalidade desse texto, o objetivo com o qual esse texto foi escrito. Vocês observaram que a narradora, ela relatou os fatos de uma determinada maneira que transmitiu para a gente alguns sentimentos e que também teve um objetivo de contar uma história para a gente. Então, considerando os fatos relatados, a gente pode afirmar que o texto ele foi escrito com a finalidade de A. Ensinar como vizinhos podem se corresponder. B. Despertar sentimentos e emoções no leitor. C. Relatar sobre a situação vivida por amigas na infância. Ou D. Estabelecer a comunicação entre as duas amigas. O que que vocês acham que melhor, qual dessas alternativas vocês acham que melhor identifica a finalidade do texto? Vamos lembrar que esse texto é um relato pessoal. E um relato pessoal, ele também vai ter a sua finalidade específica, que é o quê? Vai relatar um fato que foi marcante na vida de uma pessoa. Então, considerando a finalidade do relato pessoal e os fatos que foram contados nesse texto, nós podemos dizer o que sobre a finalidade dele? Esse relato da vida de infância dessa pessoa, ele foi contado com a finalidade de falar sobre a situação em que a pessoa, né, essa pessoa, essa autora, essa narradora, ela vivia com a amiga na infância, coisas que elas vivenciaram, que elas fizeram, né? Como elas se divertiram. Então, a alternativa que vocês podem perceber que mostra, que relata melhor essa resposta é a letra A, B, C ou D? A letra C. Considerando os fatos relatados, nós podemos afirmar que o texto foi escrito com a finalidade de relatar sobre a situação vivida por amigas de infância. Muito bem. Continuando aqui, vamos fazer a leitura desse trecho a seguir. Éramos tão pequenas nessa. Perdão. Éramos tão pequenas. Nessa época não tínhamos telefone. Então, um dia resolvemos fazer nosso próprio correio. O pronome pessoal que concorda com os verbos em destaque é. Olha só, crianças, quais são os verbos em destaque? Éramos, tínhamos e resolvemos. Todos os verbos em destaques, eles vão concordar com o mesmo pronome pessoal. Não foi usado aí para quê? Para evitar repetições e também por não haver necessidade. Porque quando a gente faz a leitura, a gente consegue entender a quem, a que pessoa, a que pronome esses verbos se referem. Então, vamos verificar. Temos aí letra A, eu, B, ela, C, elas e D, nós. A gente vai fazer a leitura de
cada um com o primeiro verbo, éramos. E em seguida a gente vai verificar se está concordando ou não e vai ver qual é o que se adequa melhor, tá bom? Vamos lá. A, eu éramos, concordou? Não, então não podemos considerar a letra A como resposta. B, ela éramos, concordou? Também não. C, elas éramos, dá certo? Também não. E nós éramos? Aí sim, nós éramos tão pequenas nessa época. Perdão, nós éramos tão pequenas. Nessa época, nós não tínhamos telefone. Deu certo também? Deu certo. Então, um dia nós resolvemos fazer nosso próprio correio. Concordou? Concordou. Então, a palavra que vai concordar, né, o pronome pessoal que vai concordar com os verbos em destaque é nós. Nós éramos, nós tínhamos e nós resolvemos. Observaram que o nós, ele é a primeira pessoa do plural, que indica eu e mais alguém. Continuamos aqui. Vamos fazer aqui a leitura da terceira questão. As amigas decidiram fazer o seu próprio correio porque A, queriam uma brincadeira diferente. B, estavam separadas por duas portas. C, não tinham telefone para se comunicar. Ou D, sentiam saudades uma da outra. Qual era o motivo delas quererem, decidirem fazer o próprio correio para manter a comunicação? Porque elas queriam fazer uma brincadeira diferente? Foi isso que elas pensaram? Elas estavam separadas por duas portas e elas queriam ficar juntas? Elas não tinham telefone para se comunicar e queriam uma maneira de se comunicar? Ou elas sentiam muita saudade uma da outra? O que é que vocês acham que corresponde à resposta correta aqui da terceira questão? Elas não tinham telefone. Lá no início do texto, ela deixa claro isso. Ela diz, nós não tínhamos telefone, por isso decidimos fazer o nosso próprio correio. Então, a resposta correspondente é a letra A, B, C ou D? Letrinha C. Então, as amigas decidiram fazer o seu próprio correio porque não tinham telefone para se comunicar. Agora, nós vamos verificar aqui uma interação com o texto onde a gente vai marcar nas opções abaixo, V para verdadeiro e F para falso. Temos, as meninas moravam em andares diferentes, as amigas não tinham telefone, foi fácil fazer o próprio correio, as meninas trocavam cartas todas as manhãs, às vezes tinha mensagem de bom dia. As meninas moravam no segundo andar. Professora, eu precisaria ler o texto para poder responder melhor essa questão. Eu sei disso. É sempre bom retornar ao texto para que a gente possa buscar informações que às vezes a gente não consegue captar na primeira leitura. Então, eu trouxe aqui o texto para que a gente possa fazer a releitura e compreender melhor e pegar as informações que ainda estão faltando ser compreendidas para poder responder com verdadeiro ou falso nas afirmativas, nas informações que estão aqui ao lado. Amizade de infância. Morava no mesmo conjunto habitacional que uma amiga, as duas no segundo andar. Nossas casas são separadas por apenas duas portas. Éramos tão pequenas, nessa época não tínhamos telefone. Então, um dia resolvemos fazer nosso próprio correio.
Pensamos em esticar uma corda da minha varanda até a dela. Foi uma tarefa difícil, mas no fim conseguimos. Passamos a colocar recados numa ponta da corda e eles deslizavam de uma até a outra. Foi muito divertido, ficávamos muito felizes e todas as tardes trocávamos cartas. Às vezes eu acordava, ia para a varanda e via que tinha chegado mais um recado. Bom dia! Como tenho saudades dessa época! Agora sim, nós vamos conseguir responder melhor o V para verdadeiro e o F para falso aqui nessas informações, concordam? Então vamos lá. As meninas moravam em andares diferentes. É verdadeiro ou falso? É falso. Nós temos aqui, olha só, nessa terceira linha do texto, morava no mesmo conjunto habitacional que uma amiga. As duas no segundo andar. Se as duas moravam no segundo andar, as duas moravam no mesmo andar e não em andares diferentes. Então, a informação é falsa. Eu vou colocar o F. As amigas não tinham telefone. Essa informação é verdadeira ou falsa? É verdadeira. Aqui no segundo parágrafo tem... Não tínhamos telefone. Nessa época, não tínhamos telefone. Então, nós vamos colocar a letrinha V para mostrar que essa informação é verdadeira. Terceira informação. Foi fácil fazer o próprio correio. Nós temos essa informação aqui. Ela é verdadeira ou falsa? Vamos ver aqui no texto. Olha só. Foi uma tarefa, aqui no segundo parágrafo, foi uma tarefa difícil, mas no fim conseguimos. E aí, foi fácil ou foi difícil fazer o próprio correio? Foi difícil. Então, essa informação que está dizendo que foi fácil fazer o próprio correio é uma informação falsa. Então, vamos colocar F. As meninas trocavam cartas todas as manhãs. E aí, elas trocavam cartinhas todas as manhãs? Não. Elas trocavam cartas todas as tardes. Nós temos lá, ó. Ficávamos muito felizes e todas as tardes trocávamos cartas. O horário que elas trocavam cartas era... O horário da tarde. Então, essa informação é falsa, porque elas não trocavam cartas todas as manhãs. Eram todas as tardes. Às vezes, tinha mensagem de bom dia. É verdade? É verdade. Ela fala que às vezes ela acordava e ia lá para a varanda e via que tinha uma mensagem nova. Bom dia. Informação verdadeira, eu vou colocar a letrinha V. As meninas moravam no segundo andar. É verdadeira essa informação? É. Lá no início do texto diz, moravam no mesmo conjunto habitacional que uma amiga. As duas no segundo andar. Pronto, crianças, e por hoje... Nós concluímos as aulas de língua portuguesa. Vamos relembrar um pouquinho o que fizemos nas aulas de hoje? Na nossa primeira aula, nós fizemos a produção textual. Na produção textual, a nossa etapa realizada foi a etapa escrita, onde nós utilizamos as informações do planejamento e fizemos a elaboração do nosso texto. Nessa segunda aula, nós revisamos algumas habilidades que nós desenvolvemos nas aulas que foram realizadas durante a semana. Eu espero que você tenha conseguido compreender os conteúdos trabalhados nas aulas de hoje. Espero que tenha gostado das aulas, dos textos, das leituras, das interpretações
e tenha participado das nossas aulas, da interpretação das nossas questões e que também participe das suas aulas na plataforma e interaja com suas professoras, seus professores, tá bom? Não esquece de postar suas atividades. Continue acompanhando as nossas aulas. Um grande beijo e até a nossa próxima aula.